governador Valadares sediou a plenária do CREA Minas Gerais, o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Trata-se de um evento que reúne profissionais da área e de âmbito estadual, que discute temas envolvendo as profissões de engenharia, agronomia e das geociências. E na diretoria do CREA tem uma grande amiga minha, Maria Angélica, que é de Juiz de Fora. Estive com ela hoje. A reportagem está aqui. A plenária sempre é realizada em Belo Horizonte. A ideia de fazê-la em outras cidades fortalece o trabalho do CREA-MG, o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. É o que afirma o presidente, o engenheiro civil Lúcio Borges. Essas plenárias elas eram realizadas somente em Belo Horizonte, mas nessa gestão nossa nós passamos a fazer uma plenária no interior e outra na capital. Então, para nós é muito importante estarmos aqui em Governador Valadares, dentro da Univale, né, que é uma referência no ensino de engenharia, né, do Brasil, a gente poder realizar a nossa reunião plenária. As nossas profissões estão em todas as cidades, então quando a gente vem numa cidade igual Governador para Valadares, fortalece mais ainda, porque aqui é um polo muito forte das nossas profissões. Então, para nós é fundamental podermos estar aqui numa cidade igual Governador para Valadares e numa instituição de ensino tão importante igual a Univale. Conselheiros de várias regiões do estado de Minas Gerais estiveram presentes na reunião. A iniciativa de trazer o evento à cidade foi da Inspetoria Regional de Governador Valadares. O inspetor-chefe do CREA-MG em GV destaca um dos principais papéis do Conselho. Nós estamos trazendo hoje, né, para Valadares, aqui na Univale, a plenária do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o CREA-MG. É um evento muito importante, né, com a presença do presidente do CREA e com a sua comitiva, né, que vieram de Belo Horizonte para cá. E aqui nós estamos reunindo com os vários profissionais, né, ligados à engenharia, agronomia, à geociência, para discutir assuntos importantes para a nossa profissão. Então é um evento muito importante e que geralmente não é realizado no interior do estado e veio para cá, né, para Valadares, devido à solicitação da nossa inspetoria. São 59 municípios que fazem parte da Inspetoria Regional de Governador Valadares e quase 3 mil profissionais registrados no CREA, o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Dentro da programação do evento, seriam realizadas reuniões de câmaras especializadas do CREA-MG, ou seja, reunir profissionais para troca de conhecimento. Tá aí, viva o CREA-MG, cumprimentando toda a mesa, literalmente mesa formada ali, minha amiga Maria Angélica, né? Lá de Juiz de Fora, essa é fera.